Pepa, a Dedê comeu o teu sachê, foi? Hum, a Dedê comeu o teu sachêzinho? Foi, mas agora a mamãe te deu outro, né, minha filha? Ah, mas como ela tá bonita comendo esse sachê. Você vai passear hoje, meu amor? Vai? Ah, você tá comendo sachê pra passear, é? Que aí na rua não pode comer, né, minha filha? Ah, meu Deus, mamãe.